Após 2 anos e meio, as obras do Hospital dos Estivadores em Santos estão finalmente chegando ao fim. E a expectativa é grande para a sua abertura, até porque há um déficit muito grande do número de leitos na Baixada Santista. E se o hospital estiver plenamente em funcionamento, serão necessários mais 223 leitos que estarão à disposição da população. No entanto, o grande desafio é onde obter verbas, especialmente do governo federal, para poder tocar essa obra. O que nós estamos consolidando agora é um passo importante, a concretização de toda a obra civil. Os equipamentos básicos são necessários para o funcionamento do hospital. A partir de agora, os esforços estão concentrados na viabilização do custeio das verbas que são necessárias para que o hospital possa abrir as portas e atender a população. O que nós temos aqui é um hospital de ponta, utilizamos o que há de melhor em termos de infraestrutura, de tecnologia, será o melhor hospital da Baixada Santista, será uma grande referência para a saúde de toda a população. Então, nessa semana, nós entregamos a obra, né? Então, todas as instalações físicas estão completas, incluindo toda a parte de elevadores, ar-condicionado, que vai ser um ar-condicionado central, geradores, então toda essa infraestrutura está pronta, né? A próxima etapa é exatamente fazer a seleção, né? É um chamamento público que vai escolher a organização social que vai fazer a gestão do hospital. Isso vai acontecer a partir da semana que vem. Provavelmente no prazo aí de 20 a 30 dias a gente deve assinar o contrato. E a partir daí a gente tem uma expectativa que entre 60 a 90 dias o hospital entre em funcionamento na sua primeira etapa. Nós vamos abrir o hospital em 3 etapas. A primeira etapa vai custar 4 milhões por mês, a segunda etapa 8 milhões e na terceira etapa os 10 milhões. E nós temos garantidos 50% desses recursos do governo do estado. A outra parte deve vir do governo federal com o qual nós estamos negociando. Lembrando que o governo federal, até o presente momento, na obra, na reforma, nos equipamentos, não destinou 1 centavo para a obra do hospital. Sendo que esse é um equipamento que não é municipal, é um equipamento metropolitano, vai atender a região da Baixada Santista como um todo, assim como são as nossas UPAs, da UPA Central, pronto-socorro da Zona Noroeste, que fazem um atendimento de toda a região. Então, mais do que justo, é uma obrigação do governo federal colocar os recursos necessários para que nós possamos abrir o hospital. Santos, a cidade de Santos, fez a sua parte, fez a sua lição de casa, cumpriu com a sua responsabilidade e a gente espera o mesmo do governo federal.